crianças, agora nós vamos aprender a letra U. Letra U. Na parte de cima, essas duas letras que você está vendo são as formas que podemos escrever o U maiúsculo. As duas imagens que vocês estão vendo embaixo são como podemos escrever a letra U minúscula. U maiúsculo, U minúsculo. Com a letra U, nós podemos escrever a palavra uva. Com a letra U, nós podemos escrever a palavra urso. Uva, urso. Com a letra U, nós também podemos escrever a palavra um. Com a letra U, nós podemos escrever a palavra urubu. Observem as letras U's aí na tela de vocês. Que mais podemos escrever com a letra U? Podemos escrever unha. Podemos escrever unicórnio. Podemos escrever uniforme. Agora vamos ao livro. Para o pré-jardim são as páginas 108 e 109. Para o jardim 1 é a página 116. Para o jardim 2, páginas 81 e 82. Bons estudos!